pecho acelerar y una sonrisa que delata mi corazón enamorado. Vengo con la felicidad cuesta y junto a ello traigo un beso que me dé un sí de respuesta. Vengo con una maleta llena de canciones que escribí para desahogar en todo este amor. Me tiene loco. Repito o que acaba e desculpa. Isso é uma brin... Digo que... Ah, tá. Repito o que acaba de me dizer aqui. O que você sabe onde a minha mãe está? E escreva e faça desenhos porque eu não entendo. Sim, sim. Eu tenho informação de onde pode estar a sua mãe. Ah, bem, então vamos agora. Não, um momento. Espera aí. A coisa não é assim tão fácil. Você não pode ir comigo assim pra onde eu quiser. Você é uma mulher casada. Você vai me arranjar um problema com meu pai. Que engraçadinho você é. Me leva onde você tem que me levar. Eu não me importo com nada. De verdade? Tem certeza? Sim. Tenho certeza absoluta. Nunca tive tanta certeza na minha vida. Ok. Mas vamos antes que o Ezequiel apareça e estrague tudo. Deixa eu pegar isso. Vamos. Vamos. É inútil que você siga lutando. Se eu fosse você, ficava aí. Tranquila. Com calma. Conformada com tudo que aconteceu e que vai acontecer. Me necessita para algo mais, senhor? Não. Me deixe só com a minha querida esposa. Eu sabia que o meu casamento ia ser... assim como diz na Bíblia. Unidos em matrimônio até que a morte os separe. O que eu jamais teria imaginado é que a morte te surpreenderia assim. Amordaçada, amarrada. Mas você quis assim, né? E eu não vou te negar. Quê? Você está tentando me dizer algo? É que eu não entendo direito, sabe? Ah, sim, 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 sim. Tá. Já entendi, sim. Que você é uma cadela fácil que se oferece ao primeiro qualquer que aparece pela esquina, isso eu já sei. E sabe o quê? Assim pensando em voz alta me dá muita pena. Sim, sim, sim. Nojo não, pena. Porque tanto você como eu sabemos que esse tal Celso era um palhaço, um misógino, que odiava as mulheres, que maltratava sua ex-mulher e também o seu filho. Mas a culpa é minha. Toda a culpa é minha. Porque eu, quem manda em mim, acolher uma cadela vira-lata, pensando que tinha pedigree? Não. Mas veja, vira-lata é vira-lata. Mesmo que tenha colares de luxo, vira-lata. Vira-lata! É isso, padre. Tenho um filho com Amélia. Isto é consequência daquela crise de fé que você teve faz quase um ano. E queria pedir a dispensa sacerdotal para ir embora com Amélia. Padre, mas eu me entreguei a Deus com lealdade, com compromisso. Por que isso está acontecendo agora? Porque cada coisa que fazemos nessa vida, cedo ou tarde, tem as suas consequências. E só temos que assumi-las com resignação. O que faço agora, padre?
Diga, o que faço? Finjo que não sei de nada para seguir servindo ao meu senhor? Ou você diz que devo assumir a paternidade desse filho? Diga, o que faço? Filho, você tem certeza de que esse menino é seu filho? Porque Alex pode dizer o que quiser, mas quem sabe é algo diferente? Padre, Alex fez um exame de DNA para comprovar que esse filho não é seu e que, de fato, ele não é seu pai. E Amélia não é uma mulher fácil. Ela esteve comigo somente uma vez. E se esse filho não é do Alex, então ele é meu. Filho, você tem que decidir. O senhor outra vez te dá a oportunidade de escolher o caminho da sua vida. Ou você segue sendo sacerdote, ou pede a dispensa e se dedica à vida a dois e à paternidade. Ai. Que? Que isso? Ai. A Dori! Ai, Dori! E essas flores tão vermelhas, tão bonitas, tão delicadas, tão apaixonantes, tão igualzinhas a mim. Ai. Depois do bem que passamos ontem à noite, no mínimo você merece um presente desses. E depois do bem que passamos a noite passada, Torre! Ai, Torre, abusada, Torre! Ai, que ninguém entendeu o que passou entre nós ontem, que pena! Agora, é público e notório que eu sou a sua mulher. Se está procurando a Camila, nem se preocupe, porque ela saiu com o Max. Não estou procurando ela. Estou preocupado com a Júlia, porque não quero que ela volte a ver o Gregório. Então encontre a maneira mais rápida e eficiente para anular esse casamento. E já que eu vou fazer essa tarefa, por que não aproveita e anula o teu também com a Camila? Digo porque até onde eu sei, vocês também não consumaram nada. Olha, Otávia. Não acabe com a pouca paciência que ainda me resta. Com uma mulher que eu somente permito viver na minha casa, comer a minha comida, gastar e aproveitar o meu dinheiro só por pena. Porque essa é a única coisa que eu sinto por você. Só pena. Senhora. Ai, Gregório, mas o que está acontecendo? O que aconteceu com seu rosto? Você está me assustando. Já pode caminhar bem, porque hoje mesmo vamos embora. Mas o que foi que aconteceu? Por favor, Gregório, confie em mim, eu sou sua esposa. Meu pai contratou um assassino. Ele foi buscar a minha mãe onde eu a tinha escondido e ele a levou. Meu Deus, mas isso é terrível. Temos que avisar pra polícia. Não. O cara sabe que eu o vi. E se eu o delatar, sem dúvidas ele vem e te machuca. Além do mais, a essa altura, com certeza, ele já matou a minha mãe. Não diga isso, meu amor. Não, nem pense nisso. Vamos falar com meu pai. Ou com a Camila, vamos fazer isso. Não. Ei. É uma ideia absurda. Vamos pra longe e pronto, que ninguém saiba onde estamos. Mas então eu agora somente seria uma carga pra você. Esse matador sabe sobre nós, verdade? Sim. Minha vida, você sabe que eu vou estar mais segura aqui. Por outro lado, você... Você tem que ter muito cuidado. Porque se seu pai foi capaz de fazer isso com sua mãe... Sim, eu sei. O meu pai é tão desgraçado que se eu lhe estorvo demais da conta, ele me mata também, eu sei disso. Só pode.
Suponho que você sabe que a polícia está procurando você pela morte do Celso. Mas talvez não saiba do presente que eu tenho para você, de separação. Que a polícia também está te procurando pela morte do Leôncio. Sim. Não me olhe assim. Eu me comportei como cidadão perfeito, exemplar. Sim, eu fui à polícia. Eu falei com Torrealba e ele disse que essa não era a primeira vez que você matava uma pessoa. Que você já tinha feito isso antes, pois faz muitos anos. Quando você assassinou o Leôncio. Sim, Patrícia. Agora você vai viver exatamente o que viveu a Rosa Blanco, que foi culpada por um crime que não cometeu bem. Nessa oportunidade, 2 assassinatos. Tudo que eu queria perguntar pra você é o que você prefere? E te deixe livre para que a polícia te alcance. Ou melhor, diga ao Antônio que vem aqui e mate você de uma vez e saímos dessa. Você escolhe. Sim. Max, você acredita mesmo que a minha mãe vai vir aqui? Nesse lugar, assim? Já disse que não. Este é o lugar onde vamos encontrar com o Emílio. O detetive particular que contratei. O que acontece é que você está tão nervosa que não escuta o que eu te digo. E como quer que ela não esteja nervosa, Max? Emílio está há um tempo procurando a sua mãe por todas as partes. Porque ela vive em constante movimento por medo. Que machuquem ela. Ah, e não é pra menos. Depois de tudo que ela passou, até eu viveria morta de medo, então. Camila, por isso você deve entender que sua mãe não é uma mulher comum e moderna. Ela não é uma mulher normal. Quero que você tenha isso bem claro, pra não criar falsas expectativas. Eu sei, Max. Sim? Claro. Ok. Depois de ter vivido tudo o que ela viveu, de haver ficado presa injustamente, você acha que ela vai ser uma mulher normal? Não. Eu suponho que não. Mas ainda com tudo isso, ela é minha mãe. Segue sendo minha mãe. Max, por que você não liga outra vez para esse tal Emílio para ver o que aconteceu? Olha, olha a hora que é. E nenhuma mensagem ele te enviou. Quanto tempo vamos seguir esperando aqui? Tenha paciência, Camila. O Emílio não vai nos falhar. Ai, mais paciência do que eu já tive, Max. Nenhuma tartaruga tem tanta paciência como eu. O que acontece é que depois de ter vivido me fazendo perguntas sem respostas, a pessoa se acostuma à frustração. A que você se refere? Bom, Max, por exemplo, se a minha mãe sabia que eu estava com a Madre Isabel, que ela me criou desde os 12 anos, por que nunca me mandou, não sei, uma carta da prisão? Nem um cartão de Natal? Hã? E não era que a minha mãe estava em outro planeta, não. Ela estava aqui, nessa mesma cidade, presa, mas aqui mesmo. Olha, talvez ela sentia vergonha. Camila, como você explica a uma menina de 12 anos que a sua mãe está presa por assassinato? Como você diz? Oi, filha, sou a sua mãe, estou aqui presa e não posso ir pra casa agora porque tenho que cumprir 15 anos de pena por homicídio. Não é fácil, Camila. Tá bem. Você tem razão. E por que não me procurou quando saiu da prisão, hein? Ela sabia que eu estava com a Madre Isabel. Ela não me procurou. Estava no mesmo lugar. Isso eu não sei. Camila, o bom é que todas essas perguntas você mesma vai poder fazer a ela. Agora que vão se encontrar. É verdade. É que eu não entendo, mamãe. Como é que você teve um filho e nunca nos disse nada? Como? É que eu estava aterrorizada. Eu tratava todos os dias de não pensar, de ocultar, e tanto que eu me convenci a mim mesma a não pensar nele, que havia abandonado esse menino, meu Deus. Meu Deus, mas é que você é a pior mulher desse mundo, como? Como assim você abandonou seu próprio filho? Eu era muito jovem, eu fiquei grávida e não sabia o que fazer. Isso foi o que eu fiz, eu sabia que eu estava mal, mas... Mal não, mamãe, mal não! O que fez foi horrível, horroroso. Além disso, por que a Camila fez isso com você? Diga,
O que a Camila ganha colocando você em evidência com todo mundo? O que ganha? Queria se vingar da Elba. Sua mãe foi quem denunciou a Rosa Blanco. Ela prometeu protegê-la, trouxe ela pra ficar aqui em casa, mas imediatamente denunciou ela pra polícia. Ai, sim, eu estava aterrorizada, verdade, eu estava aterrorizada. Sim, eu tinha medo que me levasse presa também por isso. Por isso que eu fiz isso. Por favor. Não. Não basta. Basta, eu não quero escutar mais você. Eu sinto vergonha, sinto nojo de dizer que eu sou a sua filha. Eu sei que você está numa situação difícil, mas já te disse, você tem que assumir as consequências. E o que vai acontecer com esse menino, padre? O que vai acontecer com essa criatura? Ele merece viver num lar feliz, junto à sua mãe. E ao seu pai? Alex vai se divorciar da Amélia. Eu não vou abandoná-la nesse momento. Ai, desculpa. Padre, eu preciso muito falar contigo. Não se preocupe, madre. Eu já estava de saída. Até logo. Obrigada. Padre, Camila está enlouquecendo de vez com esse assunto de vingança? Está totalmente fora de controle? O senhor sabe o que ela fez? Provocou de tal forma a Elba que quase lhe causou um infarto. Colocou na frente dela o filho que ela teve e abandonou. Você também vai me tratar como um lixo? Não posso te perdoar, Elba. O que você fez e o que me fez não tem justificativa de nenhum tipo. Mas o que você quer dizer com isso? Não vai me dizer que... Olha, eu vou dizer algo, Elba. Que tipo de mulher você é? É que eu te olho e não te reconheço. Olha, o que o Alfredo te fez foi um golpe, é verdade. Mas o que você ia fazer comigo... Não, mas eu não sabia que ele era meu filho. Como é que eu ia saber? Ele quebrou a minha rotina. Eu fui me apegando. Eu não quero saber mais nada disso, Elba. Não quero saber mais nada disso. A única coisa que me dá voltas na cabeça é que se ele não fosse seu filho, você teria dormido com ele sem nenhum tipo de remorso. Não. Olha, isso não foi além porque ele sabia que você é a mãe dele. Porque senão, nesse momento, eu seria um corno. Isso se acabou, Elba. Se acabou. Nosso casamento chegou ao fim. Não. Quero o divórcio. Não. Quero o divórcio. Não, Luciano, não. Não pode ser. Mas como pode ser tão grande o ódio da Camila para fazer uma atrocidade dessas? Eu entendo, padre. Eu entendo por que Camila tem todo esse rancor pela Elba. Foi ela quem entregou a Rosa para a polícia. Mas, padre, disso aí a armar esse plano macabro, isso já é demais. Mas... como eu não sou assassino, nem matei ninguém, acho que o melhor que posso fazer por você é te deixar livre, solta, para que a polícia te pegue. Você não acha bom? Quê? Vamos ver. O que pode dizer para sua defesa? Fausto, me perdoa. Eu imploro, me perdoa. Isso foi um erro, um grande erro. E você tem razão. Eu me comportei como uma qualquer. Mas se você me der outra oportunidade, eu prometo que vou mudar. Já te dei. Faz anos. E você se envolveu outra vez com o Celso. Você não mudou. Dessa vez eu vou mudar. Sim, eu vou mudar. Pelos nossos filhos. Pelo meu neto. Por favor, me perdoa. Eu faço o que você quiser, sim. Eu faço o que você quiser, mas não me entregue pra polícia. Eu não posso viver fugindo e eu não suportaria nem meio dia na cadeia. Eu morreria imediatamente. Pois você devia ter pensado nisso antes. Fausto, conheço os seus segredos e você os meus. E temos sido cúmplices em muitas coisas. Por favor,
Pensa nos nossos filhos. Pensa nos bons momentos que tivemos. Me perdoa, sim, me perdoa, Fausto, me perdoa, me perdoa. Como se sente? O tesouro do meu tesouro. Bem. Como foi na festa? Bem, bem. Saiu melhor do que esperávamos. Que bom que esteja de bom humor. Porque quero esclarecer de uma vez minha situação com Gregório. Papai, quando vai entender que eu e Gregório nos amamos. Que o Gregório é minha felicidade. Mesmo que você me contrate uma professora da escola, essa informação não será processada nunca porque eu não tenho vontade. Jamais vou aceitar esses seus amores com esse garoto. E sei que o Fausto também não. É que já não se trata de que o aceitem, porque Gregório e eu somos casados. Se trata de que entendam isso. Não deixe que esse imprudente entre outra vez na minha casa. Porque da próxima vez, não vou ter tanta paciência com ele. Ok. Mas isso resolve muito fácil. Assim que eu me sentir bem, eu pego as minhas coisas e vou embora dessa casa, pra bem longe de você. Eu te aconselho que nem tente isso. Pelo bem de todos. Será que o bendito Emílio veio de burro? Hein? Ai, Max, ai, ai, estou desesperada. Preciso falar com a minha mãe. Preciso perguntar tudo sobre o caderno que ela me enviou. O que tem nesse caderno? Bem, Max, ela usa essa desculpa de que seu desaparecimento foi porque Ezequiel e o Fausto queriam machucá-la. E porque muita gente enganou ela, atraiu... Mas? Porque com você sempre tem um mas. Max, sinto que já basta, basta. Que esse mistério de seguir desaparecida já está demais. Hã? E me dá raiva que ela se encontre com todo mundo, menos comigo. Que se encontre com o Luciano, com a Madre Isabel. Até com um corpo de bombeiros inteiro, menos comigo. Não entendo. Bom, sim, sim. Em breve você vai encontrar com ela e vai poder fazer todas essas perguntas você mesmo, sim? Max. Olha, aí está o Emílio. Max, como foi? Emílio? Suponho que você é Camila, certo? Aham. Uhum. Muito bem. Trago notícias de Rosa Blanco. Como é isso que você nos traz notícias? Você supõe que ia nos levar aonde está a minha mãe? Para isso estamos reunidos aqui, não? Sem precisamente para isso, mas... Rosa voltou a desaparecer. Não. Não. Como que desapareceu? Eu te disse, Max, ela vive em constante movimento. Mas escutem, eu tenho uma pista que não falha. Ela vai todas as manhãs, às 7 horas, a uma igreja para rezar. Ah, qual igreja? A Igreja da Imaculada. Lá foi o lugar que eu a vi pela última vez. Se vocês forem cedo, vão encontrá-la lá. Calma. Sim? Só tem que esperar um dia mais. Somente um dia. Luciano, por favor, pensa. Temos uma vida juntos, um casamento de anos. E você sempre mentiu. Você nunca me disse que tinha um filho, e muito menos que havia abandonado. Elba, eu me casei com uma mulher muito diferente da que estou conhecendo agora. Não, Luciano, não me deixe. Eu te peço, por favor, não me deixe. Me responde algo. O que teria acontecido se esse menino não fosse seu filho? Você mesma me disse que estava apaixonada por ele. Como vou continuar uma vida contigo sabendo que está apaixonada pelo seu próprio... Ai, não, eu não sabia de nada!
Eu sabia! Me deixei levar pela situação. Alfredo é um menino muito gentil, fez eu me sentir bem. Além disso, eu pensava que você era amante da Rosa, por isso eu caí. Luciano, se nosso casamento estivesse bem, isso nunca teria acontecido. Mas não está bem. E acredite, Alba, hoje em dia está muito pior, muito pior. Por favor, Luciano, reconsidera. Pensa melhor. Nós temos muito a perder. Por favor, Luciano, não me deixe. Elba, Elba, nada do que você disser ou fizer vai me fazer mudar de opinião. Isso acabou. Nos divorciarmos é um fato, entenda. Mas como é isso que Elba entregou a Rosa? Quando? Bom, padre, quando a Rosa estava fugindo da polícia, ela pediu ajuda para Elba. E Elba aceitou. Mas quando chegou à sua casa, chamou a polícia e a entregou. Por isso, a Rosa passou tantos anos na prisão, porque a Elba a traiu. Mas por que vocês não a acolheram? Por que deixaram essa menina, Camila, 7 anos na rua? Padre, porque a Camila já tinha se perdido. Quando a Esperança e eu soubemos que a Rosa estava na prisão, eu busquei por ela. Busquei, padre. Eu busquei por ela desesperadamente e demorei 7 anos para encontrá-la. Não, Patrícia, não. Já não tem mais volta. Você vai ser presa como Rosa foi presa sem ter feito nada. Fausto, eu te imploro, te rogo. Deixa escapar, sim. Se você quiser, eu já não volto pra casa e desapareço da sua vida. Mas, por favor, me ajuda a sair do país. Não, não. Não, não se pode. Porque eu já coloquei uma denúncia contra você. Você está sendo procurada em todos os aeroportos e em todas as fronteiras. Você é uma fugitiva? Sim. E se te passar pela cabeça se aproximar dos meus filhos, eu mesmo te levarei para o Torrealba. Ah, eu já ia esquecendo. Tudo isso eu não idealizei. Não, não, não. Isso foi Camila. Camila planejou tudo. Inclusive, tinha um vídeo em que eu aparecia matando o Celso. Ela me deu o seu original e as cópias em troca de que eu te incriminasse pela morte do Leôncio. Meus parabéns! Agora você é a mais nova Rosa Blanco. Viva na própria pele o que você fez a ela. Sabem algo da minha mãe? Não, só que segue desaparecida. E o que aconteceu no seu rosto? Que eu sim sei o que pode ter acontecido. E da pior maneira possível, como vocês podem se dar conta. Como você sabe? Você esteve com ela, Gregório? Onde ela está? Um cara que meu pai contratou a levou. Foi ao meu apartamento e a raptou. É uma brincadeira de mau gosto, Gregório. Por favor, cresça. Fernando, esses golpes são uma piada, hã? Eu tinha escondido a minha mãe. Sim, eu ajudei ela a sair da casa dos Lopes Mendes. E logo veio o Antônio, o tal do mercenário que o papai contratou e a levou na minha frente. Meu Deus, temos que avisar a polícia. Temos que fazer algo. Não, Amélia, não podemos fazer nada. Não estou mentindo, Fernando. Não estou mentindo. O papai mandou sequestrá-la porque quer vê-la morta. Você não entende isso? Ou por acaso você concorda com isso? Não concordo, Gregório, mas você não entende. E se meu pai mandou Antônio matá-la, ela já deve estar morta. Eu pensei que nunca mais ia colocar um pé nessa casa. Depois do que a Camila fez com sua mãe. É justamente por causa da Camila que eu estou aqui. Ah, é? Então o Otávio se confundiu porque acabou me chamando? E aí? Você quer ser amiga da minha esposa agora? Eu não estou brincando, Ezequiel.
Pelo ódio à sua esposa, é que eu me atrevi a pisar outra vez nessa casa. Toma. Que é isso? Abra. O meu marido e sua esposa seguem tendo coisas em comum. Estão atrás da Rosa Blanco e parece que estão a ponto de encontrá-la. E essa mulher não estava morta? Não está. E alguma coisa devem estar tramando, porque Max e Camila juntos, escondendo segredos e tendo um objetivo comum, é muito suspeito, você não acha? Outra vez, a mesma coisa. Esperar. Tanto nadar para morrer na praia. Mas é só um dia, Camila. Aham, para você, mas para mim são 20 anos esperando, Max. E mais, tenho tanta raiva que quando encontrar a minha mãe, ao invés de abraçá-la, eu vou bater nela com pau. Quanto você quer apostar? Que amanhã, quando formos à igreja, não terá missa? Ou que o padre terá morrido? Ou haverá um terremoto, um maremoto, um incêndio? Não sei. Nada disso vai ser assim, Camila. Amanhã, finalmente, vai acontecer isso que você tanto esperou. Você vai conhecer a sua mãe, vai abraçá-la e vai poder perguntar a ela tudo o que quiser. Dentro de apenas algumas horas. Ai, Max. Eu tenho tanto azar na vida que amanhã, com certeza, eu fico sem força nos braços e não poderei nem sequer abraçá-la. Melhor eu ir. Max, Ezequiel deve estar preocupado. Já estou muito tempo desaparecida. Ah, 5 ligações não atendidas dele. Sim, a Astrid deve estar igual. Só que ela se triplicou. É. Max, quero fazer isso sozinha. Encontrar a Rosa? Sim. Não quero que você venha comigo amanhã na igreja. Esperei muito tempo por esse momento. Imaginei ele de mil maneiras e... não quero dividir isso com ninguém. Nem sequer com você. E me desculpe. Você tem razão. E isso não quer dizer que eu não esteja grata a você por tudo isso. Eu sei. Você não tem que me dizer nada. Eu vou ficar aguardando notícias, porque sei que esse encontro amanhã vai ser perigoso. Eu te prometo que não vou atrapalhar. Obrigada, Max. Eu não vou permitir que o papai mate a minha mãe. Se for necessário, eu mesma vou denunciá-lo à polícia. Gregório, o que foi exatamente o que Antônio te disse? Que ia matar a minha mãe de uma vez. Essa era a ordem que tinha, mas ele não esperava que eu estivesse lá. E por que te deixou ir? Não, Amélia. Ele não me deixou ir. Brigamos e ele me nocauteou. Quando eu acordei, minha mãe já não estava lá. Vou falar com o papai. Isso não vai ficar assim. O que esse rato traidor faz na minha empresa? Você não é meu filho, você não é meu empregado e vai embora antes que o expulsem. Não estamos para suas estupidezes, papai. Estamos aqui para exigir que libere a minha mãe. Sabemos que você a tem. Ou pelo menos Antônio a levou e supomos que ela está com você. Apesar de que mandou matá-la, queremos acreditar que você não é tão miserável. Fé. Bem que se vê que vocês têm os genes da Patrícia e não os meus. Até você, Fernando. Que decepção. A infiel já está livre. Dei ordem para liberá-la. Agora ela fica à mercê da polícia. Veremos se eles são tão condescendentes como eu. Max e Camila nunca deixaram de estar juntos. Assim como te enganaram uma vez, podem fazer 1 milhão de vezes. Já pode ir. Temo que voltem a se unir, Ezequiel. Por favor, vamos fazer algo. Obrigado. Mas te espero em sua casa. Otávia, me serve uma dose. E quero que me diga o que pensa do que acaba de escutar. Eu sempre soube que a Camila faria algo assim, Ezequiel. Camila usou você.
Usou para se vingar de todos. Se ela sabia que a sua mãe estava viva, por que não disse? Ela tinha que ter dito. Talvez a Rosa Blanco pediu a ela que não me dissesse nada. Mas ao Max, sim. Quer dizer que ela confia mais nele que em você? Se a Rosa Blanco pediu pra não te dizer nada, é porque ainda deseja se vingar de você. O que faz aqui? Elba, tenho tantas coisas pra te dizer. Tantas coisas que guardei toda a minha vida. Que eu tinha que vir aqui pra dizer na sua cara. Por que você me abandonou? Diga, o que eu fiz pra não merecer seu amor e sua companhia? Eu era muito jovem. Eu me senti muito pressionada por você. Pelo seu pai. Eu não queria fazer isso, eu te juro. Não jure em vão, Elba. Sabe por quê? Porque suas palavras não têm nenhum valor pra mim. Você é desprezível. Não tem coração. Não tem alma. A parte, você me abandonou sem se importar com o que poderia acontecer comigo. Além do mais, você queria dormir comigo. Você é uma mulher doente! Uma doente, isso que você é! Não! Eu não sabia nada! Não! E eu pensei que tinha me abandonado porque não era digno de ter uma mãe que me amasse! Ai, Deus! Me perdoe, por favor! Isso nunca, Elba! O que você fez não tem perdão de Deus! Eu te odeio! Só, Sueli. Tchau! Tchau! Rosário, minha vida. Obrigado, de verdade. Você viu, amor? Vivo, amor! Esteja feliz! Tá bom, esse vídeo é um pouco estranho. Não, acho você que me convença. Gostou? Não, eu não gostei. Ai, como voltaram rápido! Ai, mas falamos como os papagaios, não é? Eu aproveitei muito com você, Roger. Eu também aproveitei muito, Rosário. E sou eu que agradeço a você por me ajudar a drenar tanta pressão. Ai, que bom! Tchau. Nos vemos. Tchau. Bom cliente. Que lindo. Não, mas nós vamos suplicar por você ter vindo. Curtiu muito com o meu pior inimigo, Rosário. Xavier, eu... Rosário, direciona! Sheila, com o que eu vi, não precisa de explicações. Que grande decepção tive com você, Rosário. Xavier, não vá. Sheila. O que foi? Por que me olham assim? Aonde você estava? E o que te importa? Em todo caso, é o meu marido que tem que me perguntar e não você. Responda. Eu estava resolvendo umas coisas. Umas coisas? A essa hora? E com quem? Você conhece sua mãe, Faísquinha? Porque se não a conhece, eu te apresento. Onde conseguiu isso? Minha Faísquinha, quando você vai, eu já fui e voltei 7 vezes. E eu também tenho os meus contatos. E de fonte muito segura, eu sei que você está procurando a sua mãe sem a minha ajuda. Por que está fazendo isso escondida? Está viva.
E faz pouco tempo que eu descobri isso. Eu não quis dizer nada a ninguém, porque cada vez que eu estou a ponto de conseguir, ela me escapa. Ai, por favor. Que desculpa esfarrapada. Inventa uma melhor. Otávio, não incomode a minha senhora. Ezequiel, mas está na cara que essa selvagem está mentindo. Essa mulherzinha sabe que a Rosa Blanco te odeia. Eu não acredito que você seja tão cego quando se trata dessa selvagem. Otávia, você é como uma empregada a mais nessa casa. Então deve respeitar a sua patroa, entendeu? Agora vai embora. Ezequiel, estou dizendo a verdade. Eu estou a ponto de encontrar a minha mãe. E não te disse nada porque eu quero que nosso encontro seja especial. Seja um momento especial. Só entre eu e ela. Não quero ninguém me rondando. Você sabe que isso é mentira. Porque até há pouco tempo você andava com o Max. Ou vai me dizer que isso não é verdade? Ai, Max. Max, meu amor, por favor, me ajude. Não sei o que há com a sua mãe, ela está me acusando de ladra. Que isso, mãe? Do que a Astrid está falando? Eu não falei que ela me roubou. Somente comentei que me faltavam joias e perguntei se elas tinham. Então, por que você está assim? Você tem essas joias? Não! Não, mas é claro que não. Eu jamais peguei nada. Mas somente o fato de que elas pensem que eu peguei alguma coisa que não é minha me indigna e me ofende profundamente. Se você foi a última que abriu meu porta-joias, eu deixei ali na mesa para que você pegasse somente uma peça. E por que você tem que pensar que fui eu, sogra? Por quê? Se foi a empregada que as roubou e agora quer me culpar. Eu? Nunca na minha vida peguei algo que não era meu. Não seja mentirosa e sem vergonha. Tá, tá, está bem. Acabou. Doris, me desculpa, mas vou dar a você uma última oportunidade. Foi você que pegou as joias da minha mãe? Sim. Eu estava com o Max. Mas isso não tem nada a ver com a minha mãe. Estava falando com ele porque eu pensei em como podemos nos vingar da Marcelina. Estou escutando. Quem é o ponto fraco da Marcelina? Max. Ele é seu único... sua vida, o seu tesouro. Vou fazer com que ele acabe ficando contra ela. Vou fazer com que o Max odeie tanto a Marcelina que ela vai... sofrer muitíssimo e terá o coração partido. Assim como a Marcelina ama o Max, ele a idolatra. Como pensa em conseguir isso? Não se preocupe com isso. Já tenho tudo planejado. O Max adora sua mãe, é verdade. Mas vai se decepcionar tanto com ela que vai terminar a odiando. Alô? Max? Preciso falar contigo urgentemente. Ok, nos vemos. Feito. Já tenho na mira o que me faltava. Obrigada. Alex? Ai, que bom que está aqui. Fico muito feliz que tenha voltado. Eu somente vim para buscar as coisas que me faltavam. Alex, eu sei que cometi um erro muito grande. E imploro que me perdoe. Por favor. Amélia, vamos fazer esse acordo. Eu vou contar ao seu pai que seu neto é o filho de um Lopes Mendes. Que, além disso, é padre. Isso é o mínimo que você merece. O que você acha desse acordo? Boa tarde. Olá. Te apresento Davi Salomão, meu advogado. Ele vai se encarregar de fazer tudo necessário para que esse menino tenha meu sobrenome. Para que eu possa lutar pelo meu direito de estar com ele como seu pai, não?
obrigada por vir. Tive que escapar da perseguição do Ezequiel. E por que você marcou aqui? Poderíamos nos ver em outro lugar. O que eu vou te dizer agora foi muito bem pensado. De fato, há muitos meses estive pensando. E chegou o momento de te dizer toda a verdade. Ainda que me odeie por isso. Você sabe que isso é impossível. Eu jamais poderia te odiar. Provavelmente amanhã eu vejo a minha mãe. E isso eu devo a você. Mas também te devo uma promessa. Eu te prometi que, antes de conhecer a minha mãe, eu ia te contar algo muito delicado da Marcelina. Bom, então não dê mais voltas com esse assunto, Camila. O que foi que minha mãe fez pra você? Ela é a razão pela qual eu te deixei plantado no altar. Canciones que escribí para desahogar en todo este amor.